que acontece muito hoje na região da Grande São Pedro, que a gente fala, é o preconceito regional. As pessoas que vêm de fora, que vêm de fora da Grande São Pedro, veem só essa questão da violência, esquece toda a cultura que tem aqui dentro. Né? Não dá para chegar e apontar e falar que todos os nossos jovens são violentos. Nós temos problemas de violência iguais às outras regiões. Aqui em São Pedro a gente tem unidades de saúde, nós temos o Centro de Referência de Assistência Social, temos diversas escolas, diversas CMEs. No entanto, mesmo com esse investimento em equipamentos públicos, isso não se refletia na redução de número de homicídios, em especial aqui na região. Então, aí entra o projeto Papo Reto, porque qual é o conceito dele? Ele é uma sequência de um trabalho que a gente está desenvolvendo, né, esse grupo de... que é a questão da segurança cidadã. Então, quando a gente fala do projeto, a gente está falando de segurança cidadã e a gente tem, dentro dessa segurança cidadã que a gente acredita, a gente tem a convivência. A gente tem a ideia de que a polícia vai lá para fazer uma resposta, né, depois do fato acontecido. A gente quer ver se tem condição, dentro do Papo Reto, possibilidade de a gente chegar um pouquinho antes. E chegar antes é você abrir o coração, é você poder ouvir. É mais do que falar, né? Você ter a possibilidade de ouvir a história deles, dos meninos também. E ouvir a versão deles. Porque nós não podemos encontrar com os meninos só nas delegacias. Quando a gente chega a primeira vez nas escolas, a gente sente um certo receio. E a gente vai vendo isso, que ao decorrer dessa primeira roda, vai se criando um vínculo. E quando a gente retorna na segunda roda, a gente já está bem mais à vontade. Já sabe os nomes dos meninos, eles já sabem os nossos. Então eles não chamam nem de guarda, chamam Renata, Renatinha. Então tudo isso que é o projeto. É a convivência harmoniosa entre as partes, entendeu? Está sempre bem. Lá no ar, todas visualizem como os problemas. Quando estava sozinho, segurando aquele turbilhão de bolas, de problemas, estava fácil ou estava difícil? Estava difícil. Pra caramba. E quando estava todo mundo junto, segurando os problemas e tentando tocar a bola, estava fácil ou estava difícil? Fácil não é, né, gente? Porque problema aqui pra nós, problema se fosse fácil não era problema, né? Mas dava pra jogar um pouquinho melhor, não é? Jogar um pouquinho melhor. É, essa relação da comunidade com a polícia e das forças de segurança com a comunidade, na verdade, culturalmente, ela começa a formar estereótipos, né? É muito simples a gente achar o policial como o verme, como o cachorrinho do Estado, né? E, em contrapartida, é muito simples a gente ver aquele neguinho de cabelo amarelo que está jogando futebol ser um bandido em potencial. A polícia, ela tem uma metodologia de abordagem que não condiz com o discurso de direitos humanos, de respeito. E não são todos, claro, que a gente está falando aqui que... É, ditado popular, né? A fruteira tem frutas boas e ruins. Aqui não é diferente, e não só na polícia, mas em qualquer lugar também. Como tem um policial que acha que ele está com aquela farda e ele pode ser uma autoridade maior, tem também um menino que também abusa do fato dele ser menor, do fato dele achar que ele tá com, que ele faz parte de um gueto, e enfim. Então, é dos dois lados aí. Vou voltar. Baseado, você jogou? Era o baseado que você jogou? Ah, pra que ele tá gravando? Tá correndo você pra quê? Nós tava fumando. Não, ele tá perguntando, eu tô falando. É verdade, ele tá perguntando.
tem passagem? Pra que você age com energia? Pra você diminuir a possibilidade de ação da outra parte. Nesse contexto, muitos entendem como truculenta a abordagem, porque ela precisa de energia, ela precisa de um pouco de vivacidade. O policial tem que chegar com um pouco de energia, falar com um tom de voz um pouco mais elevado para demonstrar um pouco mais de força mesmo, né? Agora, eu tenho que procurar identificar as minhas falhas, identificar as falhas dos meus policiais, corrigi-las e prestar um serviço de acordo com os anseios da sociedade. Mas existem alguns outros tipos de violência que atingem também, né, os moradores. Por exemplo, a falta de acesso, ela pode provocar mais inúmeros tipos de violência. Então, uma sociedade que não tem uma política para a juventude, uma sociedade onde as pessoas não têm pleno emprego, uma sociedade que não garante segurança alimentar, é uma sociedade excludente. As razões principais da violência não são subjetivas, são objetivas. Então, por mais que nós façamos e devemos fazer trabalho com os meninos de conscientização, discussão dos seus problemas, se não houver, de fato, uma intervenção social, nós não vamos resolver o problema da violência no Brasil. Se a gente vislumbra, com o papo reto, o estreitamento de relações entre órgãos de segurança e comunidade, buscando cultura de paz, a gente não pode chegar lá e aquela demanda vir e depois você botar aquilo ali no caderno e vai fazer o que com aquilo? Então, se a gente vai lá para falar de promoção e acesso, de estreitamento, a gente tem que ter uma retaguarda no sentido de rede mesmo. Se não tiver isso, vai virar mais um pirulito que você vai, põe na boca e tira. Certo, fechando junto pra levar o papo reto, cabeça aberta e mantendo o respeito, enxergando além, mas na calma e com jeito, modificar o que se vê todo dia, assegurar a nossa cidadania, pra superar todo esse preconceito, somando qualidade, descartando defeito, respeito sempre com cada cidadão, um passo firme pra mudar a nação, nesse caminho que não vai fazer curva, alcançando uma meta, mas sem a visão curva. Sempre sim, eu quero isso pra mim, sem alienação, sempre com união. Então começa aqui, não há pra onde ir, chegar aqui mais perto, esse é o papo reto. Respeito sempre sim, eu quero isso pra mim. Bem, eu tô achando muito legal, porque nunca tinha imaginado isso, que os policiais seriam tão legais, respeitam, brincam. Pô, achei muito responsa, Vou mandar um beijo pra minha mãe, um beijo pra galera aí, ó. Pessoal aí que eu amo muito. Sem preconceito nos faz perder a razão. Então venha pra cá porque agora que começa o papo reto. Esse é o grande efeito dessa ferramenta que é o papo reto. É colocar as pessoas de várias tribos do mesmo tamanho. Quando você junta esses atores, integra esses atores, faz com que esses atores já trabalhem em time, na perspectiva de que o protagonismo não é dessas instituições, mas sim das pessoas que se relacionam com essas instituições, isso é de uma ousadia, de um desafio maior ainda, né? Muito maior. Mas que eu vejo tem possibilidade de acontecer. Tem liga, tem vínculo, e essas pessoas estão fazendo isso. Se as armas fossem resolver os problemas que a gente tem, no mundo nós já teríamos resolvido. As armas não vão resolver os nossos problemas. Elas vão criar mais problemas. Aberta e mantendo o respeito, enxergando o além, mas na calma e com jeito. Modificar o que se vê todo dia, assegurar a nossa cidadania. A gente está aqui de cabecinha baixa para dizer com muita humildade. A gente está aqui com vocês, tá bom? Podem jogar essa teia em cima da gente, podem soltar. Quero isso pra mim, sem alienação, sempre com união. Então começa aqui,
não há pra onde ir. Chegar aqui mais perto, esse é o papo reto. Aquele jovem na esquina não é bandido, não. Se usa farda, é seu amigo e te traz proteção. Má informação e preconceito nos faz perder a razão. Não venha pra cá, porque agora que começa o papo reto.